Hoje vamos andar a pé até Fátima, de boleia até Caxarias e de comboio até Madrid. Isso é bom, porque vamos tentar as maneiras ecológicas e sustentáveis possíveis no mundo neste momento. Só falta a bicicleta. E pronto, ainda não percebi muito bem que a aventura vai mesmo começar hoje. Mas é bom estar aqui e é bom que seja a Casa Velha. Acho que me sinto mais enviada a sair daqui, mais enraizada no estilo de vida que eu quero. O porcentagem vai correr lá. Elas não querem ter mais do que 60 ovelhas. Elas precisam de 40 e têm até 60. Foi muito engraçado porque na ida à França, em duas comunidades que visitámos, falaram sempre nisto. Atenção, é muito importante não crescer demais. Tenho uma tienda de venta de produtos a granel e tenho uma floristeria que vamos movendo por outros espaços. A razão principal por la que a tienda se chama Acre é porque um acre é uma medida de dimensão de terra. Os acres de terra, creo, são 75 hectares de terreno, de cultivo. Y el lema que tengo en algún sitio y tal, sobre todo en mi cabeza, es que hay muchos acres de tierra para abastecer a todo el mundo, pero que no es necesario querer todo de golpe, que simplemente la alimentación no es una necesidad, no es un capricho, no debe ser un capricho. Entonces, hay para todos si lo utilizamos y lo cuidamos bien. Creams, tonic, these are cosmetic oils. Wow. Yes, different deodorants in cream form and also roll deodorant. This is just soap on olive oil base. Mm-hmm. This is conditioner for the hair. We have these, I'm studying environmental sciences and I'm living in Freiburg. Yes, it's my good. Is that second hand? Yes. Yeah. You can also take. Do you want some? For the train? Just a bit, maybe, yeah? We can share this. Yeah, alright. It's huge, yeah. I think it's. We are writing about sustainable projects, so we learned so many things because there are like so beautiful people at this project. They came from like all around the world, from different backgrounded people. So, for example, at Bialoveja, we like stayed there with biologists, so we learned a lot about biodiversity in the forest. We are all connected to the Amazon because it's one world there, and I think it's unique.